Olá, tudo bem? Eu sou a Vilma, sejam bem-vindos ao canal Dons da Vovó. Essa semana é uma semana muito especial para mim, semana onde completo mais um ano de vida, graças ao nosso bom Deus. E todo ano sempre trago um presente para vocês. Somente essa semana, semana do meu aniversário, trago uma super promoção de apostilas. São 24 apostilas que você pode escolher a que desejar por um preço imperdível. Somente nessa semana você pode adquirir uma apostila ou mais por um preço de promoção. Não fique fora da promoção, começa hoje, são 5 dias para você participar. Como você vê, é uma grande variedade de apostilas disponíveis, 24 apostilas ao todo. Na promoção, o envio é somente por e-mail, ok? Vou deixar meu contato aqui na descrição desse vídeo e também fixado aqui nos comentários para informações. Se quiser aproveitar a promoção, entre em contato. Eu te aguardo! Lembrando que é somente essa semana, tá bom?